trabalho Texas Ring, galera. Você arremessa, deixa o chumbo bater no fundo, dá um tempinho. E aí você dá um toque. Um toque, dois toques, levanta só. Espera bater de novo, dá mais um tempo pra isca poder dar uma flutuada. É nessa hora às vezes que o peixe pega, viu? Tô bem em cima de uma pedra aqui. Ó, já senti o peixe bater. Peixe, peixe! Aê, peixe! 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 Roubá-lo! Roubá-lo! Não vai escapar não, malandro! Roubá-lo, roubá-lo! Valeu, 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 valeu! Sabia que ia te achar, meu irmão! Deixa eu ver aqui, o roubalo que pega roubalo, escapou, mas tá valendo. Tava gravando, tava gravando, acho que tava gravando, eu acho que tava gravando. Pegou danado, olha só o que ele fez com o meu shed, cara. Como é que tá isso aqui, eu não sei como é que tá isso aqui. Ô, meu pai, tava gravando. Olha o que ele fez com o meu shed. Roubalo aprovado, hein? Caiaque roubalo aprovado aí, ó. Pegou no Texas Ring. Detonou meu shed. Mas valeu. Pegou.